Quatro deputados integrantes da Comissão de Saúde visitaram diversas áreas dos 4.100 metros quadrados construídos que compõem o Hospital Estadual Santa Casa na capital. Setor a setor, os parlamentares avaliaram parte estrutural, equipamentos, serviços e conversaram com pacientes. A confeiteira Josélia Almeida é uma das internadas. Faz mais de 30 dias que ela deu entrada. Eu achei o atendimento muito bom. Tem enfermeiro toda hora, médico. Eu gostei muito do atendimento daqui. Fomos bem tratados, graças a Deus. Josélia está entre as mais de 454 mil pessoas que receberam ou recebem algum tipo de atendimento no hospital, que foi assumido pelo governo do estado em 2019, depois de passar por diversos problemas, entre eles financeiro. Nos últimos anos, ao menos 2.500 metros quadrados na parte interna foram reformados. Atualmente, há algum tipo de obra em pelo menos 600 metros deles. Nesse exato momento, a gente está mexendo na farmácia, né, na parte da farmácia da Santa Casa, e juntamente com a SME e algumas estruturas dentro da UTI NEO. Um dos locais que passam por melhoria é a capela, tombada como patrimônio histórico. A Santa Casa de Misericórdia existe desde 1817. A parte externa é um prédio tombado pelo Estado e a partir daí a gente resolveu fazer a reforma interna da Santa Casa, tentando preservar aquilo que historicamente condiz, né? O atendimento pediátrico esteve entre as áreas que mais chamaram a atenção dos parlamentares. Especialidade que a Josilene precisou buscar. Ela tem dois filhos e foi para o PA pediátrico da Santa Casa que recorreu quando precisou de ajuda. Olha, por ser um atendimento ao público pelo SUS, né, estadual, está maravilhoso. Eu tenho um filho que está internado aqui desde o dia 24, ele teve um atendimento perfeito. Só elogio mesmo. Inclusive, eu estou com meu bebê aqui, né? Estou fazendo os exames para ver. E o médico já até pediu outros exames para ele, para ver pelo caso do outro filho. Está tudo ótimo. O atendimento está rápido. Rápido. A visita à Santa Casa fazia parte da agenda da Comissão de Saúde, mas também foi motivada depois de uma denúncia ter chegado ao Parlamento por meio deste documento. Supostas irregularidades no local foram apontadas por um ex-funcionário. Nós tivemos realmente uma sucessão de denúncias que, ao meu ver, enquanto diretora desse hospital, estão tudo devidamente sendo policiado, né? Mas existem em verdade, sim. As questões burocráticas, elas não são discutidas dentro da unidade, né? Existe um órgão maior que é a Secretaria Estadual de Saúde, que faz a diferença dessas situações, né? Então, não é proveniente dessa unidade. Mas vale a pena frisar que os servidores, eles têm tempo rotativo aqui dentro. Então, os funcionários que foram saindo, eles foram recebendo suas férias junto com finalização de seus contratos. Então, eles têm essa dificuldade de entender. Não existe uma dificuldade em execução de férias, né? Muitos deles já obtiveram esse esclarecimento, mas sim, porque finaliza-se um contrato. Então, a cada um ano, finaliza-se um contrato. Então, quando se finaliza, você faz o seu ressarcimento no total, com férias e todos os seus direitos. Então, ele não tem esse direito, porque a partir do momento que se encerra um ciclo, ele vai para um outro, né? Então, não é que ele não tem esse direito, ele tem esse direito. Mas encerra-se como todo o processo produtivo de um ano. Deputados que fizeram parte da visita comentaram o que foi observado. O que tem dentro da denúncia não se convalida aqui para quem veio fazer a fiscalização. Não teve um lugar de insalubridade. Pelo contrário, teve setores recém-reformados. É claro que aqui é um hospital público bastante antigo. A Santa Casa tem mais de 100 anos. Então, não foi feito do zero. Então, ela vive de reformas. Mas eu acho que o atendimento é bom. O que a gente sentiu aqui foi um excesso de pacientes. A demanda tem crescido bastante. O que eu estava conversando com a diretora Patrícia, por exemplo, a questão infantil. Os atendimentos aqui são de 120 e está já em 330 por dia. E isso aí tem colapsado um pouco o sistema, principalmente na questão pediátrica. É uma unidade hospitalar muito bem estruturada, muito bem equipada, né? Inclusive assumindo responsabilidades que não é da gestão estadual, assumindo 24 horas um pronto atendimento de pediatria, né? Então toda a rede, em especial a rede pública, que municipal, a gente sabe que desgringolou, desfacelou. E há uma concentração muito grande de crianças ali no PA da pediatria. Então,
assim, em resumo, a visita ela é importante para a gente ver em loco a questão assistencial. E o Hospital Santa Casa aqui, felizmente, está muito bem administrado, né, por toda a sua equipe. Tem problemas pontuais, tem, como toda a unidade hospitalar, mas que está muito bem administrada, trabalhando dentro das normativas do Sistema Público de Saúde. Olhamos todas as áreas, as UTI neonatal, pediátrica, UTI geral, adulto, coronária, tudo praticamente funcionando, um probleminha pontual ou outro, principalmente na UTI pediátrica, o resto funcionando normalmente. Quer dizer, eu saio daqui muito feliz. E agora vamos conversando com a direção, com a Secretaria de Saúde, dando mais ideias. Vimos uma coisa hoje aqui, nós temos um pronto atendimento que a gente não sabia, pediátrico 24 horas por dia, com 3 pediatras de plantão, que é uma especialidade difícil de ter hoje em dia no mercado. Eu saí daqui muito satisfeito, muito feliz. Lúdio Cabral, presidente da Comissão de Saúde, afirma que um relatório será feito, constando tudo o que foi observado durante a visita. Agora é após a visita, com a nossa equipe técnica, confrontar os dados da visita com o conteúdo da denúncia para que a gente dê a resposta necessária. Essa percepção, senhor, entendo eu, que o senhor vai fazer posteriormente, então. Nós ainda vamos avaliar com calma, com critério. Mais do que um relatório, os encaminhamentos que a gente precisa fazer em relação aos problemas que a gente identificou.